O estado em que ficou uma das viaturas reflete a violência da colisão que, na madrugada desta terça-feira, fez uma vítima mortal na Estrada Nacional 204. Uma viatura ligeira de mercadorias e um ligeiro de passageiros chocaram num entroncamento em Silval, de localidade de Areias, no concelho de Santo Tirso, provocando a morte do condutor do veículo de marca Opel. Os bombeiros voluntários tircenses comandaram as operações de socorro. Pelas 5h27 da manhã, recebemos o alerta via 112 para uma colisão em Areias, na Estrada Nacional 204, uma colisão de dois veículos ligeiros, onde teria uma vítima leve e uma vítima encarcerada. Deslocámos para o local com duas ambulâncias e o veículo de encarceramento. Na chegada ao local verificamos uma colisão com alguma violência. Demoraram os trabalhos de encarceramento por volta de... decorreram durante 45 minutos, aproximadamente, até extrair a vítima, que, portanto, no fim dos trabalhos de encarceramento foi considerada, foi cadáver, decretado pela mer do Hospital de Vila Nova de Famalicão. O posicionamento da viatura fez com que os trabalhos fossem de alguma forma complexos, o acesso à vítima, portanto, por isso teve algo demorado. O corpo do jovem de 25 anos foi transportado para a autópsia para o Instituto de Medicina Legal e Forense do AVE, em Guimarães. Já o condutor do ligeiro de mercadorias, de 19 anos, foi transportado para a unidade de Famalicão do Centro Hospitalar do Médio AVE. No socorro estiveram os bombeiros voluntários tircenses com 15 elementos e 5 viaturas, apoiados pelas equipas do INEM da VEMER de Vila Nova de Famalicão e da CIV de Santo Tirso e pela PSP.